Olá, amiguinhos. Tem um animalzinho ligando para você. Ele tem orelhas que ouvem de longe. Rabinho que balança de felicidade. E patinhas para correr e brincar. Você acertou? É um cachorro. O cachorro tem olhos que enxergam muito bem à noite. Focinho que sente cheiros de longe. E orelhas que escutam 4 vezes mais do que nós. O cachorro é considerado o melhor amigo do homem. Você tem um amiguinho desses? Olá, amiguinhos. Tem um animalzinho ligando para você. Ela tem o corpinho fofinho. Tem 4 patinhas. E as orelhinhas são lisinhas. É uma ovelhinha. A ovelhinha produz lã para roupas quentinhas. Ela tem uma memória muito boa. E é capaz de sentir muitas emoções assim como nós. Você já ouviu o som da ovelha? Bé, bé. A ovelha é um animalzinho muito lindo. Você já viu uma de pertinho? Olá, amiguinhos. Tem um animalzinho ligando para você. Ele tem um rabinho pequenininho. Orelhas molinhas. E adora brincar na lama. É um porco. O porco se alimenta de carne e vegetais. Ele tem 44 dentes. E sua patinha possui 2 unhas. Você já ouviu o som do porquinho? O porco é um animal muito carinhoso que vive na fazenda. Você gosta de porquinhos? Olá, amiguinhos. Tem um animalzinho ligando para você. O pé dele é bem fininho. Tem penas coloridas e bem bonitas. Tem um bico e uma crista. É um galo. O galo possui penas coloridas. Ele é um pintinho quando bebê. E canta toda madrugada. Você já ouviu o som do galo? Cachorro, ovelha, porco e galo.